Sejam bem-vindos a mais uma parte aqui da campanha do Wing, aqui no canal do Zeg. Então, na última parte, a gente pegou a cidade de Mindenheim aqui, tiramos mais uma capital das mãos do Império. E agora o plano é pegar essas cidades que estão no meio das nossas províncias aqui. Então, no caso, o Wismund aqui é um exemplo. Vamos só pegar esse Encontro do Dragão aqui para ver o bônus. É o pavor do Dragão Negro? Eu poderia desafiar ele, mas não, vou deixar para lá. Eu gastei o dinheiro já porque eu mandei construir os negócios, mas não vai fazer falta não. Estão vindo pra cá. É um exército cheio aqui do Valmir que tinha vindo até pra cima da gente, né? Luminarca, morteiro, um monte de unidade normal aí. Então, por isso que a gente tem que tirar esses exércitos do meio das nossas províncias aqui, que senão fica nascendo esses exércitos atrás da gente, aí ferra tudo. Bom, isso aqui eu já alcanço, vamos pegar aqui. Niedlin. Se eles pegarem as cidades das fronteiras lá, tudo bem, que pelo menos eu sei onde eles estão. O problema é quando eles estão no meio da nossa província. Varinha de Azevik. O portador dessa varinha negra cravejada de jade brilhante pode aumentar os ventos e ampliar seus feitiços. Até coloca uma guarnição aqui, tira isso, tira isso. Pode não cobrar tributo por enquanto, aqui vai ter rebelião, acho que chegar lá com ela para ajudar. Mas daqui 2 turnos esse exército está pronto aqui também. E já vai vir aqui para briga. Esse aqui acho mais 2 turnos também, porque eu vou ter que recrutar mais 3 unidades ainda. E aí já fica 100%. Já tem rebelião aqui, já deixei o exército lá posicionado também antes de começar a gravar. Tudo que eu posso adiantar antes eu já dou uma adiantada. Aqui tá de boa, não tô cobrando renda, posso cobrar agora. Sobe um pouquinho aí pra gente. E ok, vamos passar o turno e ver qual é. Provavelmente o Império vai querer ali brigar com o exército do Henrique. A força dele está diminuindo consideravelmente. Tomou um fracasso crítico, se ferrou. Muro de Rain nasceu uma rebelião. É, não tem guarnição ali. Sei lá se eu consigo bater nela antes da rebelião pegar essa de volta. E qualquer facção do Império que volte é um problema pra mim. Mas já tá chegando outro exército lá, né? Ajuda a resolver os problemas. É, ele já vai atacar. É, e minha guarnição tá completamente machucada, então esquece. Escutação de herói, meu amigo. Tá, vou ter que destruir isso de novo aqui, né? Porque senão o Império vai fazer, sei lá, vai dar um suplemento pra eles aqui, eles vão ficar tão fortes quanto a outra facção. Devia subjugar só de sacanagem. Não, ocupa aí. Faz negócio de ordem pública aí. Facção instalada, facção encontrada, facção destruída, no mesmo turno. Tá, essa rebelião aqui eu tenho muralha, mas ainda assim não sei se vai dar pra segurar. Mais um turno, né? Tá aqui que eu vou pegar nas suas últimas unidades. Ah, cavalaria a gente já tem. Tem duas, daria pra pegar mais duas carruagens ali. Pega essa de Tiomara aqui. Pega uma águia. Aí eu queria uma fênix. Uma fênix demora muito, né? E aqui pode fazer a. Não, não pode não. Mais caro. Então por enquanto vai com a águia mesmo. Tá aí que vão atacar o Wismund aqui. Aparentemente não preciso lutar, mas deixa eu ver a resolução automática, né? Tá, eu esperava pior.
Escudo encantado. À frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma dança em nome. Seu portador ganha a proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Então aqui pode colocar isso aqui, pode colocar isso aqui. Tô chegando aí, Elspeth. Não sei se tem alguém aqui sendo recrutado dentro da cidade, mas acho que não, porque senão estaria vendo, né? Acho que você só tá de boa aí, você não tá recrutando. Esse aqui eu sei que tá recrutando. Provavelmente tudo pelo global, mas tá recrutando. E aqui em Número já construíram uma dos marcos. A gente tem que ir lá tirar deles, óbvio. Tá, próximo turno você começa a ir pra lá, meu querido. Eu preciso muito de mais gente ali. Aí aqui embaixo a rebelião, né? Aqui. None shall live. I will traveling. Aqui assim que pegar a guarnição level 3, também a gente pode abandonar esse lugar. É melhor ter leões brancos na guarnição. Dokkara, a gente podia melhorar você também. Melhor esse daqui pra não ter rebelião. Tá, só mais dois turnos aqui e o outro mais um turno lá. Já começa a vir aí também batendo império. Ele já pode até vir aqui pegar essas 10 aqui de baixo, que ele tá, vai estar mais perto. E aí vai acabar de vez a festa do império. Balanço de força que era só porque eu tava com dois exércitos, agora tá mudando. Ah, fizeram confederação com o Nordland, então lá vem um exército de cima agora. Bacana, só porque eu ia terminar de construir nesse turno agora eles estão lá. Talvez até dê pra defender ainda com o que tem lá, por causa dos canhões e a cidade customizada, mas é difícil. Ainda mais porque a guarnição dos elfos é das melhores no começo. É só arqueiro, tipo, não tem infantaria. Ok, agora a gente. Meu amigo. Agora a gente vem pra cá com você. Vamos vir pra cá. Pra esse militar aqui, mas mesmo que venha um exército em marcha aí, não bate nesse exército da Tilly. Como é que tá esse exército aqui? Tá bem bosta, mas a minha guarnição também tá bem bosta, então. E é batalha customizada. Talvez até consiga segurar, velho. Esse aqui é se eu atacar campo aberto, né? Mas a cidade é customizada. Bom, eu podia subir lá e bater nele, mas eu falei que ia vir aqui. E daqui, personagens? Será que o Cabaldo voltou pra cá? Bom, eu tenho que pegar esse exército da Elspeth, senão a gente vai ser atacado aqui na retaguarda e não vai dar certo. Eu adoraria que o jogo parasse de tentar matar a minha maga. Poção da temeridade: aqueles que beberem desse extrato podem ser tolos, mas são tolos corajosos, isso sim. Também ser garantida. Vamos colocar aqui crescimento, mesmo que eu talvez perca no próximo turno. Mas sério, cada resolução automática que eu dou, a minha maga sente a dor, velho. Tem que trazer aquele exército lá de Ekron pra cá pra recrutar os monstros marinhos.
Enfim, você pode ir indo pra cá. O Império pegou essa cidade. Oh, os Elfos pegaram a cidade do Império, tá muito bom. Eu não sei se foi na última parte que fizeram isso. Eu nem tinha visto. Pronto, aqui pode fazer a manutenção da infantaria. Próximo turno você vai pra batalha também, já vem aqui pra Keeper Bad pra mim. Não é um senhor muito forte que a gente tem aqui, né, pra bater no, nos senhores do Império. Mas no exército a gente consegue. Rebelião ali de Midland de novo, provavelmente vai atacar o Império. Eu posso voltar lá com o Ink agora que tem exércitos vindo pra cá, nossos. Eu acho, né? Tá, vem pra cá. Keeper Bad aparentemente tá vazia. Você vem pra cá. Bom, ó, finalmente apareceu um exército do Clã Grund aqui. Pode ser que eles estejam pensando em atacar a gente. É um palpite. Os fiz tchau. Essa varinha acabei de pegar uma exatamente igual. O Fenda tá indo pro level 4. Aqui dá pra gente colocar isso aqui. Isso aqui, ordem pública. Waldenhof vai pro level 3. S em level 2. Ordem pública que tá de boa. Tá, Henrique, você pode voltar pra lá então. Onward for Canada! Glory awaits! É que eles querem brincar de atacar a cidade dos outros. Vamos lá destruir a facção que eles acabaram de confederar. Marienburg ali eu acho que cai pra seja lá quem estiver atacando, porque não tem exército. Nossa, eu nunca vi presença militar negativa. Vocês já viram? Presença militar menos 4. Eu nunca vi isso. Enfim. A ordem pública para todas as províncias seria de boa ajuda. Estamos passando por momentos delicados aqui de ordem pública. Melhorar a guarnição daqui urgente, velho. Até para de cobrar tributo aqui, tem como? Perco um pouquinho da renda, mas só para segurar a ordem pública que a gente faz aí a bagaça. Então o Griffin no level 14, né? Mais um level. Ok, faz turno. Vi que teve gente que comentou aí nos vídeos que passou a odiar o Império depois dessa série. Se vocês estão odiando, imagina eu. Que só queria estar indo pra Caledor. Tá, já vi atacar a Minihai. E a Elspeth que eu acabei de matar, lembra? No turno anterior? Então, ela teleportou pra cá. Se eu soubesse que ela ia teleportar pra cá, eu nem tinha matado ela, né? Porque sem ela ia ser muito mais fácil de defender. Enfim, vamos tentar. Ok, bom, aqui é uma cidade customizada bem fácil de defender, teoricamente. Mas devido à quantidade de inimigos, eu não tenho tanta certeza assim. Enfim, vamos colocar um Leão Branco da Crassa aqui. Vamos colocar os arqueiros. Pode ser aqui mesmo, pra ativar o canhão pra gente. Tem gente vindo, desse lado aqui não, mas tem desse lado aqui. Desse lado aqui, a gente tem essa belezinha aqui pra ativar, então... Fica aqui, vocês, cavalaria. Aqui a gente pode ficar aqui mesmo que
triste daqui, mas pega aqui, essa galera aqui vai morrer aqui, esse aqui para esse canhão aqui, beleza. Então, vocês ficam aqui. Tá, fica aqui pra ajudar também, e o outro leão branco da graça também. Até ficar mais patriota ter certeza que vai ativar aqui o negócio, né? Todos vocês não precisam perseguir. Enfim, provavelmente a gente vai morrer nessa batalha de uma maneira horrível, mas vamos tentar defender o melhor possível. Então vai lá, canhãozinho, trabalhando. É, já estão tomando já. Pou! Um tiro dessa belezinha aqui acaba com muitas pessoas. O problema aqui é Elspeth. Eu não tenho como matar ela. Olha lá a vida da unidade descendo. Que beleza. Quanto será que dá de dano numa torre um tiro desse? Eu nunca testei. É, não é tanto não. É melhor matar a unidade. Mas se ela vai pousar aqui, desce aí. Agora que ela veio o solo, minha torre vai ficar atirando nela. Então sai daí. Enquanto a infantaria deles não se aproximar, não tem por que vocês ir. Porque essa torre vai matar mais gente do que os inimigos, então. Nem tirando a vida dela. Não vai tirando aí, né? Quando essa galera desembarcar aqui, vai ser bom de você atirar neles. Pode manter, ó, um tiro aqui você mata a unidade inteira agora. Vamos ver, ó, a vida da unidade aqui. Quero sair do alcance. Que momento pra sair do alcance, hein? Vou forçar eles a passar na frente do alcance aqui de novo. Continuar servindo de alvo minhas flechas. Mas a gente tirou nem metade da vida dela. A máquina ardilosa que não. Que não pega o alcance da minha torre. Aqui pega, não sei como. Aqui não. Ok, pegou a bordinha ali, é suficiente. Também que ganhou desse tamanho, isso é uma pedrinha desse tamanho ali, né? Ok. Ela já pulou em cima do meu general ali, eu não, nem percebi. Enfim, eu já sei que eu ia morrer aqui mesmo. Se tivesse pelo menos terminado de conseguir a guarnição, tinha dado mais graça a batalha aqui. Fora que a minha guarnição tá machucada. Eu só queria que eles viessem pra cima aqui, velho. Tá, ativa a torre de novo. Nossa, um tiro aqui, um tiro aqui. Meu amigo, se você acertar um tiro aqui, você vai matar tanta gente. Não, atira aqui, esquece a Elspeth. It shall be done. Azar forward! Azar, move!
esquece, está focada nela, não sai de nenhum. Ah, eu não devia ter matado ela com o Ink, né, velho? Vou adivinhar que esse bicho ia teleportar pra cá. Tinha um general caçador aqui, velho. Ia dar zero dor de cabeça pra mim. Ativa a torre, a gente já morre de qualquer jeito, véio. Deixa a torre de brincar aí. Só queria que ela tirasse outro alvo, tipo lá atrás, estão na gente aqui. Caraca, mas tá com fixação pela Elspeth, hein, velho. Você pode acertar qualquer outra coisa. Só que é hóspede, gente, não adianta. Eu tô pedindo pra ele atirar em outro lugar e ele tá mirando só nela. Fixação é foda. Todos vocês são anti-grandes, vai pra cima dela aí. Mas todo mundo se mandando, tô nem aí. Tentar provocar eles a vir um pouquinho mais pro lado aqui. Até acelerar aí. Os arqueiros vieram, passa reto pra eles, passa reto, passa reto, passa reto, passa reto, vai, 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 vai. Nice. Surprise, motherfucker. Pull! Tirei metade da vida da Elspeth, os arqueiros que já foi a vida toda praticamente. Mas essa, mesmo que eu mate a Elspeth, já foi o meu exército inteiro pra matar ela. Aqui tem vários aglomerados que não se mexem. Aê, tô, e aí, ó, só precisou de um tiro, limpou todo mundo, véio. Só isso que a gente precisava, pô. Pronto, já era, todos esses grupos aqui, morto. Se a Elspeth morrer, seria o melhor dos mundos. Vou pegar aqueles arqueiros ali. Então vocês podem me ajudar aqui também. Deixa só o general aí ativando a torre. Que a Elspeth está derretendo. Vou tentar provocar essa galera aqui agora. Beleza, matamos a Elspeth, não sei bem como. Tá, tô arrastando uns arqueiros aqui pro nosso canhão. Ah, eles têm um problema pra descer da torre, embora seja uma torre exatamente normal às outras. É, a gente, eu ganho se o tempo acabar, então. Provavelmente eu volto daqui quando o tempo acabar. Vai demorar um pouco com certeza, mas eu não tô com pressa e eu não quero perder minha cidade, então se a máquina não tá conseguindo atacar, o problema é dela. Isso que eu defendi um cerco aqui numa live extremamente recente e a máquina defendeu tranquilamente o lugar. Ok, então seguramos aí pelo tempo e pelo cansaço e ganhamos. É, um empate, né? Vocês nunca viram isso aqui na minha campanha minha. Empate, enfim. Então tiramos aí o império de perto da cidade. E agora a gente pode terminar de construir a guarnição de boa.
Primeira vez que bugou tão tenso assim aquele mapa ali. Eu já fiz um cerco defensivo lá, como eu falei pra vocês, né? Numa live recente, funcionou tudo perfeito o ataque da máquina. Ela não tava travada na torre de cerco igual tava ali. Agora essa rebelião de Minirhaya vai atacar lá a cidade, né, que tá machucada, provavelmente. Exato. Na verdade o Império tá atacando de novo. Vai morrer agora. Aí. Não aprenderam. Direto eu ganho 6 de influência, não sei por quê. Tá, pode subir pra cá, Chile. Deve ter algum exército aqui cheio, provavelmente, né? Não, ainda tá sendo montado ali. Aqui, vem pegar esse daqui. Oh, caramba, esse aqui. Kemper Bad. Medo da resolução automática sempre. Meu amigo. Cara, eu não vou nem comentar. A águia se matou, simplesmente. Ah, não cansei dessa vida. Pelo menos agora eu posso pegar uma fênix. Então, ok, obrigado, jogo. Tô menos puto agora. Gosto mais da fênix azul, mas eu vou com essa aqui mesmo, que ela é mais rápida de recrutar. Guarnição. Henrique. Ataca aqui a rebelião. Deixa eu terminar de construir minha guarnição, caralho. Sai daí. Vai morrer. A maga vai perder 20% da vida, mas o dragão vai perder quase metade. Olha que milagre. Sempre os dois se matam. Tá, acho que agora eu consigo terminar de construir meu negócio aí. Vamos subir aqui. Estão recrutando alguma coisa, provavelmente. Mas não aqui. Então eles estão em Jeterschafen ali. E o Hart pode ir pro level 4. Você vem vindo pra cá. Tá ficando apertado, Império. Já dizia vendo Extreme. Ok, só passar o turno de novo. É, eu gastei o dinheiro que eu falei que não ia gastar porque eu tenho que melhorar a guarnição. É Barakvar? Tinha falado? Não, aqui né. Toranrok, que tá horrível. Tá, próximo turno eu coloco melhorar. Sem falta. Sem falta não, vou esquecer, certeza. Um exército, dois exércitos, dois exércitos. Tá, o que vocês têm de mais aí? Bom, as unidades dos primeiros imperiais, né? Que independente de vocês terem a cidade ou não, vocês estão conseguindo recrutar elas ainda. Mas ok, vamos lá se defender de novo dos mesmos caras. A Elspeth voltou pelo terceiro turno seguido, então vamos lá. Ok, começamos com 10 itens de magia, vamos tentar pegar um pouco mais. Eles têm um carroção de guerra de regimento renomado ali de canhão de salvas, a gente tem que tomar cuidado com isso, que ele dá um dano considerável. Dano considerável e artilharia com uma bombabilidade excelente. Eu não vi nem uma bateria de foguetes ali, eu acho, mas mesmo assim estou aqui separando as unidades, né? Só por garantia. Os dragões, grupo 2. Não persegue ninguém, bora. Os leões negros, calções de guerra de canhão de sal, é isso que a gente tem que pegar.
Que até aqui tá bom que a gente consegue alcançar eles lá tranquilo. Você lança um sopro aqui nos alarbadeiros. Aqueles foram afetados pelo debuff aí. Lança um sopro aqui. Lança um sopro aqui. Lança um sopro aqui. Vocês estão parando agora aí, então já vão conseguir atirar, né? Pode atirar aqui, nesse cara aqui. Os touros teimosos. Aqui a gente vai dar investida nesse canhão mesmo. Poderia pegar essa galera aqui, mas. Não, melhor ir direto na artilharia, muito arriscado. Tá, agora todo mundo vem aqui ajudar nessa briga aqui. Sai daí, pega essa galera aqui. Tá, normalmente não mando minha infantaria participar das brigas, eu prefiro envolver só os dragões, mas agora vou enviar para justamente evitar deles perderem muita vida. Mesmo porque a infantaria tadinha, não faz nada, né? Os arqueiros podem cair mesmo, tenta só derrubar esse carroção de guerra pra mim. Levanta voo aí, meu querido. Tá, Elspeth já era. Cada um de vocês pega o grupo de arqueiro deles aqui. Ok, mais um morto, pega o carroção de guerra agora. Ajudar aqui essa guarda argêntea. Ainda tá voltando ali os caras, velho. Mais uma, né? Pera, não aprende nunca. Teimosia dos humanos aqui é incrível. Gente, só não ganhei que tinha o Sigmar, tem o Sigmar de Sigmar aqui ainda. Né? 3 unidades. A batalha já acabou. Muito. Pam pam pam.
Provavelmente aquele carroção de guerra fugiu, né? Eu só tô vendo um carrinho deles aqui. E são três, então. Então pega os piqueiros aí, velho. Eles ainda estão aí. Se bem que eles estão chegando na linha agora. Ok, vamos pegar a reposição aqui. A Elspeth volta no turno seguinte, como sempre, porque ela sente saudades. E vamos pegar essa Salsa Imunde aí. Acho que nenhum dos dois estava em marcha, infelizmente. Bom defensor, por que será? Um bom defensor mantém o perímetro seguro e tropas de reserva. Conquistou vitórias em várias batalhas defensivas. Permissão da aura maior ao defender, liderança do exército maior ao defender. Albion virou ruínas. E o Belegar está invadindo minhas fronteiras. O que você quer aqui, Belegar? Tudo bem que tem um monte de aliado do Império que já deveria ter declarado guerra em mim aí. Eu tô com relação a menos 500 com eles. Mas enfim, não vou reclamar. Bater no Império sozinho já tá difícil. Tá, eu disse que não ia esquecer e realmente não esqueci. Tá aparecendo um evento aí dos Anões do Caos aqui, não sei porquê, sendo que eu já retirei o mod e... tá bizarro isso. Severo, perfeito meu senhor, o povo respeita semblantes taciturnos, passou vários turnos em povoado com baixa ordem pública. Tá, aqui eu falei que ia melhorar, Toranrok, estou melhorando. É, então agora com esse exército aqui, a gente chega perto aqui de Dothenbach. Pode ficar até aqui pra você ganhar reposição. Com o que eu perdi exército? Ah, você que tá atacando minhas unidades, né? É, eu não vejo a hora de matar o Império, justamente pra parar esse ataque de heróis sem parar, velho. Era um negócio que tinha muito chato no primeiro jogo, que era heróis infinitos que os seus inimigos pegavam pra ficar fazendo essas ações em você. E agora eu tô com o mesmo problema aqui. Tá, eu já luto essa aqui, eu provavelmente não vou mostrar, porque ser contra o Império já foi 300 mil, né, gente? Então vocês não precisam ver mais que um. Vamos atacar aqui. Eu vou lutar isso aqui também, não vou mostrar, então já volto pra vocês que, pô, o tamanho dessa guarnição é o tamanho do meu exército, né, gente? Pelo amor. A resolução automática é quebrada. Ok, então lutamos aí sem perder quase nada, né? Obrigado, resolução automática. Vamos spoiler ocupar pra repor mais exército. O exército tava de reforço, morreu já, porque a gente já tinha lutado contra ele. Lâmina dentada. Ponta sinuosa da lâmina dentada garante que nem as armaduras mais poderosas a repelirão com facilidade. Ok, vamos reparar isso aqui, repara, tira isso aqui pode deixar. Midenhai já pode botar a guarnição no mais um level pra cima. Aqui também já pode melhorar em Offenburg a guarnição, que provavelmente vai ser atacada já já. E agora eu vou lutar outra cerca aqui de Urtbed, né? Então já volto aí também. Ok. Cerco com sucesso. Nem vou pegar a reposição, só ocupar. Essa aqui não precisa. Fiz a missão aí sem querer. Lâmina do Pavor. Essa lâmina foi roubada de uma banshee da tumba que entoava uma canção de Neinar sombria para uma criança perdida. Agora a lâmina também conta. Não, canta e berra ao atingir o inimigo. Beleza, vamos tirar esse daqui para colocar a guarnição. Pode melhorar o negócio de ordem pública. Cobra tributo. Beleza. Tem algum recurso que eu liberei aqui? Esse aqui. Já pode cobrar também. E aí, o Império será que já está com vontade de arregar? Oh, olha só! Ai, por favor, Henrique! Por favor, Henrique! Eu quero paz! Eu quero paz! Uhum, vai ter paz sim. Vai ter, com certeza você vai ter paz. Vamos fingir que sim. Finge que chegou um diplomata do Império lá, igual aconteceu na Guerra das Barbas, que o anão vai lá reclamar com os elfos lá que eles foram atacados na caravana, e os elfos vão lá e raspam a barba do anão e começa uma guerra.
Então a gente, sei lá, pegou o martelo do Franz e tacou no rio. Basicamente. Vamos fingir que foi isso. Agora liberou aqui. Não, daqui a um turno. Teoricamente vai liberar ali. Ou eu posso construir um negócio de recrutamento de dragão aqui em Barakivar, mas tá demorando melhorar Barakivar. Mas porque tem que colocar muralha no restante da província aqui. Porque daqui a pouco vem o Arkhan, né? Daqui a pouco, sei lá, daqui 500 turnos, quando ele tiver a fim, que ele é um cara muito ocupado, sabe? Ele não gosta de ser chamado sem estar preparado. E aí ele não vem pra batalha. E aí depois vem a invasão ali dos Norska nas Badlands. Aí ele tem que estar preparado. Eu só queria saber, cadê o caos? Ah, quem tava atacando aqui era os elfos, olha só, e Marimburgo se chama Sif Hionaski. Os elfos da floresta? Ok. É, tenho quase certeza que esses nomes que o pessoal pega não são inventados, tá, gente? Porque realmente tem muita cidade aqui que já esteve na mão dos elfos antes dessas facções mais recentes chegarem. Mais recentes eu digo do quesito idade da raça. E aí, Franz, vai se humilhar para todo o meu público e pedir paz na diplomacia ou vai ficar apanhando até não sobrar ninguém? Na verdade, tem que chamar ele vassalo, só de sacanagem. Vai, vira meu vassalo aí, seu lixo. Ele feriu quem? Meu mestre de feitiços. Tá, o Wolfram veio aqui com um exército de 3 baterias de foguetes. Cara, sério, olha o meu exército. Ele tá full elite, meu exército. Olha o exército dele. O que vocês acham que tá pesando na resolução automática? O exército dele? Ou o nível do senhor dele. Então, tipo, é realmente descobrir qual que é o problema do Império agora. Eu já tirei o mod da coletânea já, esse aí que tá dando leva de graça pra eles. Então vamos lá. Ok, então obviamente o primeiro passo é cuidar dessas baterias de foguete deles, e pra isso a gente tem águias e tem artilharia e tudo tem direito aqui. Então coloca vocês aqui. Vai pra cá, vai pra. Poxa. Pra cá, aqui, Irmã de Avelorn aqui, Guarda Argentia, aqui, General aqui, fica aqui, Irmã de Avelorn, precisa ficar junto das garragas aí. Beleza, vocês podem ir acertando por enquanto as baterias de foguete deles aqui atrás. Acho que atrás não, pega essa que tá aqui no meio que tem bastante gente. O restante de vocês pode ir pra cima. Isso aí, mexe bastante o exército, continua aglomerando aí que as lança-setas aqui já tá atirando. Tei. Pode cair na bateria de foguetes. Eu tô tomando flash das irmãs de Avelorn aí. Tá, vem pra cá você, vem aqui. Vou atirar agora nos arqueiros dele ali atrás. Lá vem os leões. Não Vou continuar atirando aqui. É, essa bateria de foguetes ainda está ativa aqui atrás, gente. Baia Lariel!
Parou, né? Chega! Ok, tá, ainda tem uma bateria de foguetes aqui no meio, pega ela. Lá se vai o exército dele. Acho que eu perdi uma espadachinha ali, tá de boa. Considerando a quantidade de artilharia que eles tinham, o tanque a vapor ali, era de se esperar que eu ia perder alguém, né? Só que a resolução automática tá 99% a favor deles, é sacanagem. Esse que já foi, pode perseguir aqui. Pode dar a perseguir aqui o Helmut também. Só perseguir o Mask com as carruagens, né? Já que temos bastante. Tá, pega essa galera aqui. Tá, vai pegar aqueles espadachinhos de Nuno ali que estão bem longe. Aqui não vai se pegar ninguém, pega aqueles montantes ali. Aqui tem um, aqui tem seis. Aqui tem cinco, já foi. Seis aqui ainda. Quatro, tá ótimo. Pode todo mundo ignorar isso aí, vamos pegar aquele que tem mais lá, os espadachinhos. Será que vai dar tempo? Acho que vai dar tempo de dar um tuque e eles não correr. É, deu uma investida só. Beleza, não perdemos aquele espadachinho ali, vamos pegar a reposição aqui. Valeu pela visita, Ofran. Infelizmente feriram meu mestre de feitiços, né? Mas é muita ação de herói, véio, pra lidar, ainda mais herói level alto. A parte boa é que eles não estão dentro do exército, né? Que aí seria mais chato ainda de matar, mas ações de herói é um negócio chato. Tá, alguém devastou aqui a cidade da Bretônia, deve ter sido pros próprios elfos. Estão vindo putaços pra cima do Império também. Apareceu. Ok, tá, calma. Deixa eu ver se eu entendi. Peraí, hinos da carruagem. Todos os elfos da Tiranog conhecem o canto de guerra do reino. É um hino inspirador entoado pelos soldados das gerações. Deixa eu ver se eu entendi. Eu desativei o morre da invasão dos anões do caos. Ele continua com o exército aparecendo aqui. O que é isso exatamente? Isso é muito estranho. Enfim, né? Eu vou ter que defender ali. Acredito que dá, sim, pelo que eles têm ali no exército. Mas se aparecer outra invasão lá, aí acabou, né, cara? Eu não alcanço num ainda, né? Então vamos pegar essa. É, cada vez mais eu tô falando que a resolução automática tá de sacanagem comigo, né? Porque, cara, se eu resolver isso aqui, eu perco esse cara aqui e minha águia. Eu tenho certeza. Eu vou lutar isso aqui, gente, eu já volto. Porque essa parte vai ter vários cortes com a da resolução automática.
Beleza, a resolução automática aí que eu lutei e perdi 5, né? Imagina quanto eu perderia se tivesse resolvido. Vamos pôr lá e ocupar para ganhar um pouco de reposição. Pode tirar esse aqui para colocar guarnição, melhora essa reposição aqui. Pega esse daqui. O meu slot que eu perdi foi de quê? Ah, é mais feitiços, né? Que tinha morrido. Ferido, na verdade. Tá. O Tiri pode vindo pra cá, pegar Kurgan Rai. Esse exército aqui eu posso ajudar a fazer um cerco em conjunto aqui em Num, já que tá com uma guarnição mais sinistra. Então já atacaremos ele aí. Pesquisa, coloca isso aqui agora, aumentar a renda pelas construções de entretenimento. Minha renda caiu bastante. Henrique, a sua amiguinha Elspeth voltou aqui, ela tá carente, eu acho, velho. Ela quer mostrar o dragão dela. E ela ficou sabendo que você gosta de dragão, então talvez seja isso. Taca ela aqui de novo. Só pisa nela aí. Eu não alcanço, infelizmente, aqui a cidade do Império, mas vamos chegar perto aqui para dar um oi, né? A Bretônia tá ali pegando a cidade de Norska, uma coisa tanto quanto em comum. Caraca! Guilda dos Ferreiros de Prata. Ok, velho. Eu com certeza quero isso, velho. Para de cobrar tributo por enquanto, que nem compensa. Depois eu ganho esses 1.200 aí. Aí sim compensa. Pode melhorar a ordem pública. Guarnição, ordem pública. Crescimento. Chegou a dar pra você recrutar os bichão aqui pelo global, né? Aqui ó, 6 turnos, 500 pra ter um desses no exército. Vai ser um exército bem caro se eu quiser colocar vários desses, velho. Vai ser meio difícil. Bem difícil mesmo. Tem o exército aqui da Bretônia se aproximando aqui, Sir John. Vai conseguir nada aqui se quiser declarar guerra em mim. Enfim, acho que esse dinheiro agora eu vou guardar. Tem muita cidade que eu não estou cobrando renda aí, então meu dinheiro deve ter caído por isso. Mas é necessário. Essa aqui do Pico do Grão eu estou cobrando, né? Sim, dá até melhorar o ouro que sobrou aqui. E a ordem pública para evitar mais rebeliões. Eu não sei se é porque eu já tinha começado a campanha com o mod dos Anões do Caos e meio que ficou impregnado no meu save lá que o mod existe, né? E aí apareceu o evento deles de novo, que é o começo das invasões lá. Não sei. Tentando fugir, Wolfram? Boa sorte. Deve ser isso, porque eu comecei outras campanhas e não apareceu nenhuma vez o evento, porque eu já comecei com o desativado, né? Aí sei lá, não dá pra saber. Assim que acabar esse turno eu já encerro, porque o vídeo passou um pouquinho do tempo, mas eu tive que cortar bastante batalha, então com a certeza que não vai ser usado metade desse tempo que eu tô aqui. Valeu aí, vassalo que deu a volta no mundo pra me ajudar com essa rebelião. A cidade de Morgenheim ele tá resistindo bravamente, velho. Nossa, a rebelião apareceu com o barco do mod, que da hora. Aqui, ó, a rebelião de Talabekland. Eles estão com o barco do mod de Marenburg, que da hora, velho. Assim, é o da hora pra eles, horrível pra mim, mas. Dá até pra matar ele já. Bom, gente, então vai ser essa parte por aqui. Lembre-se, se você gostou, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. E o Império está quase pedindo arrego, então não está muito longe dessa guerra acabar. E a gente pode finalmente voltar pro nosso Vortex e expulsar o Malekith de lá. Então, até a próxima, falou, e não esqueça de comentar aí no vídeo.